Tá chupando manga. Ah, lembra que você ia lá em casa chupar manga? É. É. Deu? Ah. Ah. Eu. Lá na ilha, rapaz, esqueci do pé de manga lá quando fui ver. No cemitério? É, no cemitério. Não tinha mais? Não tinha mais. Aí agora aqui tem. Aqui tem, viu? Tá madura já? Hã? Você pega a que cai, né? É, que cai melhor, né? Ah, é. Docinha, né? Macia. Macia. Quantos anos você está agora, Zacarias? 85. 85. E você? Eu estou com 1000. Eu estou com 65. Mas estou no bico do urubu. 65? É. Olha que pé de manga bonito. É, aqui está. Olha que lindo. Tudo cheio de manga. E o Zacarias comendo embaixo do pé de manga. 85 anos fica de coque. Eu não consigo. Ah, é? É. Olha quanta manga aqui, ó. Ainda tem manga para mais alimento aqui. Nós estamos em dezembro e é manga assim. Calau? Calau? Natal calado. Natal calado. Aí. Você que não se inscreveu aí, se inscreve, dá aquele like lá no canal do Natal. Natal a gente boia. Aí. Olha a ajuda da gente aí. Falou! Então fica.